Olá, seja muito bem-vindo ao meu canal. Eu me chamo Jéssica Teles, sou uma mãe educadora, pratico homeschooling aqui no Brasil com os meus filhos e eu tenho esse canal que eu uso para compartilhar com vocês um pouco do nosso dia a dia, de dicas, de informações sobre essa modalidade de ensino. No vídeo de hoje, eu vou conversar com vocês um pouquinho sobre o tema: é preciso ter curso para praticar o homeschooling? É preciso ter ensino superior? Então, se você tem essa curiosidade ou essa dúvida, me encontre depois da vinheta. Antes de entrar no tema, eu já vou logo pedindo para você que está assistindo esse vídeo para deixar o seu like no vídeo. Isso é muito importante, porque o YouTube entende isso como um conteúdo relevante e indica para outras pessoas. Além disso, se você não for inscrito no canal ainda, eu te convido a se inscrever no canal. Basta clicar em inscrever-se e você vai poder acompanhar os nossos outros vídeos e conteúdos muito bacanas que eu tenho aqui no canal. E entrando agora no tema, essa é uma questão que vez ou outra me aparece. Alguém perguntando: eu preciso fazer algum curso para praticar homeschooling? Ah, eu preciso de ensino superior para praticar homeschooling? A gente tem uma centena de cursos aí no mercado. Cursos sobre alfabetização, cursos sobre homeschooling. A gente tem muitas opções. E às vezes os pais acabam se sentindo inseguros e acreditam que precisam necessariamente dos cursos. E eu já vou logo falar para vocês que vai depender muito de você. Eu não posso vir aqui e falar que você precisa de um curso ou dizer que você não precisa de um curso, porque essa segurança quem vai sentir é você. Às vezes você está querendo iniciar na caminhada, mas sente que tem muitas lacunas ainda, que precisa entender um pouco melhor, e aí para você um curso seria muito legal, muito bacana, para te esclarecer algumas coisas. E o curso pode ser muito útil para você. Mas talvez você seja aquele pai ou aquela mãe que tem lá suas inseguranças. Eu acho que todo mundo que vai começar na modalidade acaba tendo, mas você acredita que você vai conseguir, né? Você já buscou ler sobre o tema, já buscou livros e se informou da maneira que deu para você, através de vídeos no YouTube, seguindo páginas no Instagram, né, nas leituras e pesquisas, e você fala: bom, eu me sinto confortável para começar. E aí, no decorrer da caminhada, se eu sentir essa necessidade de complementar com um curso, de complementar com alguma coisa, eu vou complementar, mas eu vou começar assim. Então isso depende muito de cada pessoa, de cada família, né, de cada mãe ou pai que vai conduzir o homeschooling. Eu mesma, quando eu vim começar a modalidade, eu não fiz nenhum tipo de curso. Às vezes as pessoas perguntam: você fez algum curso de homeschooling? Não. O curso que eu fiz de homeschooling foi estudar vários livros. Eu comprei vários livros sobre educação, sobre homeschooling, e eu me debrucei a estudar esses livros e eu obtive o conhecimento que eu precisava através deles. Foram vários livros, né, que foram somando conhecimento para me deixar um pouco mais confortável para eu começar essa modalidade sem tantas inseguranças na questão prática, na questão de ensinar. Mas esse pode não ser o seu caso, e eu não tô aqui para condenar ninguém que vende curso, ninguém que consuma cursos, porque eu acho que cada um sabe das suas necessidades e não tem nada de errado você buscar se aperfeiçoar para melhorar, dar uma educação de qualidade para o seu filho. Sobre o curso superior, é importante a gente saber que o homeschooling ainda não é uma modalidade regulamentada, o que significa que não existe formalidades para a gente seguir, para a gente se encaixar. Então hoje é livre, não é necessário que pais, mães ou quem vá conduzir a educação domiciliar seja formado em algum curso de licenciatura ou apenas em um ensino superior. O dia que essa modalidade for regulamentada, aí nós teremos que nos encaixar ao que reza a lei. Enquanto a gente não tem uma lei, e eu acredito que a gente vai continuar por um bom tempo sem lei, não tenho boas perspectivas nesse sentido,
a gente não precisa ter um ensino superior, isso não é uma exigência, tá? Eu mesma não tenho ensino superior completo, eu ainda estou cursando uma faculdade, mas é por questão minha, por questão de gosto pessoal e não por causa do homeschooling só, né? Então eu não tenho ensino superior e isso não me impossibilitou de ensinar e desenvolver um lindo trabalho de homeschool com meus filhos. Acredito eu, isso é a minha opinião particular, que o ensino superior, ele não é essencial para quem quer praticar o homeschooling. Se você tem vontade, tem desejo no coração, tem essa disponibilidade de aprender o que é preciso para ensinar seus filhos, eu não vejo como essencial ter um diploma, um papel dizendo que você sabe alguma coisa ou que você, né, tá apto a desenvolver isso. Então, na teoria, as pessoas que têm um diploma, elas estão aptas a desenvolver aquela profissão. Mas, na realidade, a gente sabe que nem todo mundo que tem um diploma é verdadeiramente apto. No quesito da educação, a gente pode ver mesmo que, segundo os índices educacionais, se eu não me engano, 16% mais ou menos dos professores, eles têm proficiência na língua portuguesa. Se for colocar como uma necessidade, eu responderia, não, você não precisa necessariamente de um curso superior para ensinar seu filho e também você não precisa necessariamente de um curso livre sobre homeschooling, sobre alfabetização para ensinar seu filho. Mas a realidade sua só você conhece. E se você sentir que você precisa complementar, se aperfeiçoar e buscar esse conhecimento fora, através de cursos, não tem nada de errado em fazer isso, não tem nada de errado de buscar uma mentoria, de buscar uma ajuda. Faça aquilo que for melhor para a educação dos seus filhos. Eu espero que esse vídeo breve tenha respondido essa questão que várias pessoas aí já me indagaram. É um vídeo simples, um vídeo enxuto, mas eu espero que tenha sido útil aí para você e para sua família. Se esse conteúdo foi legal para você, se você gostou do vídeo, envie esse vídeo para um amigo, para uma amiga que gosta, que está se interessando pela educação domiciliar. E eu convido vocês a me seguirem lá no meu Instagram, @amãehomeschooler. Eu deixo sempre o link na descrição do vídeo. Lá no meu Instagram, eu sempre estou compartilhando o meu dia a dia de estudos. Às vezes eu fico sumida aqui do YouTube, porque eu não consigo editar. Mas lá no meu canal, eu sempre estou postando os stories, o nosso dia a dia, o que está acontecendo. Compartilho dicas também. E tenho produzido conteúdo bem legal e direcionado para as pessoas aí que estão começando nessa modalidade. Foi um prazer gravar esse vídeo para vocês. É sempre uma grande alegria estar aqui. E eu me despeço de vocês. Convido você a assistir os outros vídeos que eu tenho no canal. A se inscrever no canal para nos acompanhar. E ó, um grande beijo para você. Fiquem com Deus. E a gente se vê em um próximo vídeo. Fui!